comportamento e bem-estar animal. Atualmente é um assunto que tem sido bastante discutido, que está assim, em discussão no âmbito da produção animal, tá? É um assunto novo. Então eu vou fazer, nessa palestra, nesse encontro que eu vou abordar com os alunos, eu vou fazer um breve retrocesso de como era tratado esse tema nos séculos passados e como ele vem evoluindo ao longo dos tempos. E assim eu vou linkar esse tema com o assunto produção e criação de animais. Então eu vou mostrar para os alunos como esse tema evoluiu ao longo e como ele está sendo tratado e abordado hoje, tá? Vou mostrar também a importância que hoje ele está tendo, tá? Para nós que somos profissionais da produção, ou mesmo para quem não é, tá? E por ser um assunto muito atual, a maioria dos profissionais que estão aqui são estudantes e que, de certa forma, eles estão ligados a alguma cadeia da produção. Ou, às vezes, nem isso. Não só a produção de animais para consumo, mas também para criação, animais pet, animais de laboratório. Então, todo mundo, de uma certa forma, tem um certo grau de envolvimento. Então, com base no que eu vou apresentar hoje aqui para eles, eles vão poder ter uma visão mais generalizada da importância de hoje você trabalhar com bem-estar e comportamento animal. Independente se é uma área de produção, independente se é área de criação, se é área de pet, eu acho que isso é o mais interessante dessa palestra. O bem-estar animal, ele é abrangente, ele só não atinge a parte de produção, ele também atinge a parte nossa de veterinários, né? Porque nós participamos também de toda essa cadeia de crescimento, tanto do pet, tanto dos de produção. Então, esse incentivo foi mais para ter realmente adquirir o conhecimento e passar também para os colegas que não puderam vir um certo conhecimento de toda essa área que é o bem-estar animal. E nós também, como estudantes de medicina veterinária, nós estamos envolvidos nessa cadeia. Isso é muito importante para a zootecnia e para a medicina veterinária, porque, mais em foco na zootecnia, já que é o meu curso, a produção está diretamente relacionada ao bem-estar. A qualidade de uma carne, a qualidade de um couro, a qualidade de uma lã, a qualidade de um ovo, como ele sai, em quanto tempo isso é produzido, tudo isso depende do bem-estar animal, como está sendo atendida a necessidade daquele animal e como ele, as cinco liberdades dele estão sendo respeitadas.